Salve minhas lagartixas, tudo bem com vocês? Galera, estou muito feliz aí, galera. A gente só falta 28 inscritos para bater a meta, 300 inscritos. E você que tá esperando o gift card, que tá lá no topo do ranking, lá da tabela nossa, para dos inscritos mais participativos aí, mano. Você tá perto, hein? Falta 28. Então a concorrência aí deve estar grande, né, mano? Pra esse gift card. Que barulho. Então, galera, preparei uma playzinha solo aí. Espero que vocês gostem. E no fim da play eu quero que vocês comentem geral aí o que é que vocês acham dessa play, beleza? Então, vamos pra essa gameplay e tamo junto e toma lagartixa. Fui! A gatinha tá na tua mãe, lagartixa. Lá no miolo, ó. Essas bolinhas de tinta é muita zoeira, mano. Muita zoeira, mano. Que barulho. Vou cair ali. Vamos lá. Atenção. Senhoras e senhores, caiu o Rocaso X. Todos deverão dar um tiro nele. Senão, ele atira em vocês. Gostou? Babus. Esses disparos, velho. Ah, tô vendo. Péssima hora para nadar, filhão. Jojoi, sei lá como é o nome desse. Come on. A minha. Essa Vector aqui, a skin da Vector tá muito top, véi. Queda do outro drop foi pra cá. Olha o outro lá. Levou 3 e não caiu, velho. Nossa, vou levar um ou cai. Fugir desse bot, mano. Esse bot aqui, ó. Eu não sou bom de M. De DMR, mano. Não sou bom de DMR. Esse cara vai me ferrar, velho. Ó, de outro lugar ali. Foi de outro lugar. Diabo! É. Acho que eu tô bom. Acho que eu tomei de outro lugar, viu? Não foi só dali. Acho que eu tomei dali. Pra cá. O cara tava de Scarelli.
Ô, mano, esperou demais, velho, pra reagir. Esperou demais, mano, pra reagir. É mim, né? É mim, né? Chegaram a mexer naquele drop? Mentira, mano. Mentira, mano. Mentira que não mexeram naquele drop. Não sei se eu tô fazendo certo ou tô fazendo errado. Esse momento crítico da play, onde você não sabe onde tem alguém. Só preciso ver algum movimento, velho. Ah, mano, por que tu tá se escondendo? Ah, mano, isso aqui não é se esconder, é estratégia, velho. Talvez nem sempre esse tipo de estratégia sempre dá certo. Sabia? Às vezes você tá quietinho, às vezes já tem uma lagartixa só te esperando. Onde é aquela play fechou, ó? Tá vendo? Onde ferrou o cara, ó. Bem pertinho. Tchau. Toma. Eu tenho que encontrar o outro. Agora é só achar tu, né? Eu achei. Eu acho. Só falta achar aqui. Cadê? Sei lá, da mãe tá agachado, mano.
Que bug é esse, mano? O cara tá se transportando, mano. Ah, mano, o cara mata hack, mano. Porra, velho. Eu tô sem acreditar, mano. Caralho. O cara tava se teletransportando, mano. Então vai pro YouTube, né? Galerinha, quem não foi inscrito, se inscreve aí. Deixa aquele like e comenta sobre esse final aí, mano, que, pelo amor de Deus, foi épico. Ah, então, é isso aí, galera. Vamos que vamos. Solta uma lagartixa.